Bem-vindo a mais um programa Beleza na Cachoeira. Só cachoeira, eu falei para vocês que ia ver todas as cachoeiras aqui de Paraty. E nós estamos conseguindo. Vocês assistem o nosso vídeo aqui em cima. Estou mostrando minha cueca aqui embaixo, mas aquele vídeo aqui em cima que a gente foi na cachoeira da Estrada Real. Você tem a cachoeira da Praia Grande da Cajaíba. Cachoeira do Rio Grande. E a cachoeira do Rio Grande. Esses são os que a gente já viu, só faltam 32, hein? E vamos lá que nós estamos chegando. Mas hoje já são duas. Hoje nós estamos vamos no Poço do Tarzan. E vamos também na Cachoeira do Tabogan, que eu vou filmar a Dani escorregando. Ó, tá chegando, gente, ó. Incrível, hein? Nossa, pelo menos esse é o Tabogan. Esse é o Tabogan. Eu fui proibido de descer na pedra do Tabogan. Então eu vou na cachoeirinha de crianças. E tá bom, vai fazer o quê? Daqui a pouco nós vamos lá em cima no Tarzan, que eu vou pendurar no cipó. Ai, meu Deus do céu. Ai, ele morreu! Olha ali o tobogã, pensou se ele escorrega e vai parar lá, ó. Sentadinho, vocês viram no banquinho. Agora essa aqui é do Tarzan, vamos lá também, né? Ó, a situação da ponte. Essa ela passou. Continuamos o dia de aventura, vai antes. Mais um dia de aventura aqui, vamos atravessar a ponte do rio que não cai, se Deus quiser. Se Deus quiser.
da cachoeira da Tabogan, a Dani ficou preocupada, achou que o marido tinha sido engolido pela pedra. Mas você sabe que a pedra que engole é lá em é lá em Trindade. Então um dia a gente vai lá pra Trindade. Não vai deixar eu ir? Tá. Não deixou já escorregar hoje.